Bom, gente, vamos mostrar para vocês roupas super confortáveis e que ficam bem elegantes para vocês ficarem lindas em qualquer situação. Então, vamos aqui começar com esse parkour, que é em malha. Olha que graça, essa cor é linda, é um verde bem fechado. E olha que graça o tecido aqui do capuz. A gente compôs com essa calça aqui, ó, de suede, que fica super gostosa. E eu achei linda essa cor. Tô suspeita porque eu amo esses verdes e cinzas, né? Olha esse aqui, que é tipo um abriguinho, com essa blusinha, que eu acho linda. E essa aqui, olha que graça, se vocês querem depois usar com uma saia plissada, com uma saia lápis. Isso aqui fica bem legal e vocês podem ir depois trabalhar. Esse aqui também, olha que lindo. A cor é maravilhosa, pra gente botar um pouco de cor. Essa calça aqui tem muito elastano. Boa para vocês ficarem sentadas e também quando levantam não fica aquele joelho aqui parecendo que a gente dormiu com a roupa, né? Então, e olha aqui que graça com essa vest leg aqui que tem uma manga morcego. Olha que lindo. Para quem adora roupa bem solta, bem despojada, esse aqui é uma ótima dica. Outra roupa linda. Olha aqui que graça isso aqui. É tipo uma vest leg. Mais comprida atrás. Isso aqui vocês podem pôr com uma leg bem justinha. Fica lindo, até com uma meia bem grossa e com coturno eu tô usando também fica super bacana. Aqui uma coisa mais colorida, mais arrumadinha, que eu achei muito gostosa. Olha só essa calça, tudo malha, tudo conforto absoluto. Aqui com essa blusa aqui por baixo, que é um amor, é uma bem basiquinha, tem esse detalhe na manga. Olha que graça, aqui fica, faz um tipo um babadinho. E colocamos com esse casaquinho de suede. Bem estilo Chanel, bem carequinha. E aqui para dar uma cor nesses dias cinza, que eu acho lindo isso aqui com cinza. Olha que roupa bonita. Né? Não tem como a gente não se olhar no espelho, porque nessa situação, minha filha, a gente tem que se olhar no espelho e se amar, porque senão a depressão bate, né? Isso aqui agora são os abrigos, ó. Tava todo mundo pedindo. Olha que graça. Ele aqui tem esse detalhe, que é tipo um tigradinho nos tons verdes. Olha que lindo. Tem nessa cor e tem esse aqui com bege preto, ó, que também é o mesmo modelo, só que são com duas estampas ali, as mesmas estampas, só cores diferentes. E esse rato aqui que eu acho lindo, esse aqui já é plush, não é malha, olha que graça. Essa cor é super elegante, gente, isso aqui combina com qualquer blusa por baixo, se botar uma bolinha rolê colorida fica o máximo. Outra roupa que eu acho linda e também fica bem elegante, esse xadrez Príncipe de Gales, olha que bonita, é uma pantacur. Essa aqui nós só temos esse tamanho e é um tamanho bem grande, gente, tamanho 54, então para as antenadas, olha aqui. E olha que bonita com essa túnica. Essa aqui vocês vão olhar, essa aqui ó, no corpo fica lindo, tem que provar, porque vocês vão, ah, muito básica, não, ela é maravilhosa no corpo, porque tem roupas que crescem muito quando a gente veste. Outra roupa linda também, a gente deixou sem blusa para vocês terem a criatividade de colocar o que quiserem, é esse casaquinho em malha, tá? E a calça é bem tipo pijama, olha que gostosa essa calça. O tecido do casaco é o mesmo tecido da calça, então fica bem gostoso e dá para fazer um conjunto bem bacana. E aqui para encerrar, é uma malha mais grossa, mas super gostosa, bem quente. Olha a calça que linda, tem esse detalhe aqui na lateral. E aqui com esse casaco, que ele é um charme, olha atrás que lindo. E esse casaco, gente, vocês colocam em cima de qualquer vestido, porque ele é bem compridinho. Fica bem bacana pra usar, assim, depois, forever and ever, assim, então sai do roupeiro. Então hoje é isso, e aguardamos vocês nas redes sociais, e respondemos tudo pra vocês, e também atendemos com hora marcada. E levamos até a casa de vocês.